Aqui tá a placa mãe funcionando. Tá com processador FX 6100, 8 GB de memória. Aqui no chipset está um pouco quente. Plaquinha PC Analyzer. As conexões dela. Essa placa-mãe é uma ASUS M5A 88Z EVO. Tá com o Windows XP instalado, que está mostrando um teste do Cinebench R15. Aqui está a configuração FX 6100, 3.32, Windows 7, 64 bits. Já termino o teste. Apesar do chipset dela estar um pouco quente, a placa está funcionando. Ela terminou o teste, pontuação 370 CB. O ranking aqui, ó. Mostrar aqui no as propriedades. Windows 7 Professional, 7600, 8 GB. Que é o programinha AIDA 64, vou mostrar a placa-mãe. Aqui estou mostrando a placa-mãe, uma ASUS M5A8V EVO. As informações dela. Informações do processador. CPU ID. Aqui o chipset dela. NordBridge. Outro NordBridge. SoundBridge. A BIOS está com a última versão, 1801. Acho que é isso.
mostrando a placa funcionando, tudo ok com ela, apesar do chipset dela estar esquentando um pouco, tá tudo funcionando.